Então, na verdade, é bater, né? A poeta. Sim. Poxa, mas se eu sou cristão, como é que eu vou fazer isso? Como? Cristão, não posso fazer isso, que eu posso. Mas é um exame, você pode fazer porque é um exame. Pô, mas eu tenho que pensar em quê, minha senhora, pra fazer isso? Vamos botar um filme pro senhor assistir. Tá amarrado em nome de Jesus, minha filha. Não, posso não. Eu não posso fazer em casa e levar, não? É meia hora pra chegar em casa. Vixe, eu moro em Cajazeira. É meia hora. Não, peraí. É sério esse negócio que ele tá falando? Sim, senhor, é sério. Ele vai tirar o meu esperma? Sim, se eu usar meu espermograma. É, mas não é coisa de filho, não. É coisa de urologista que ele passou. Não, seu espermograma é feito dessa forma. Então não quer dizer que eu vou chegar lá para bater um poeta dentro da clínica? Sim, senhor, isso. Pra saber se a pessoa é estéreo, se tem algum problema. Acho que até uma falta de respeito, né? Todo mundo saber que eu vou aí bater um poeta. Não tem outra forma assim, não, gente? Não, não tem, sabe? É, eu sou, meu nome é Jorge, da Kombi. É que não tem, pô, meia hora, né? Sim, senhor, meia hora. Com esposa não pode ir. Eu sou casado. Sim, ela foi com o senhor. Pode subir. Tá dentro do quarto? Sim, senhor. Ah, então é gente coisa, né? No caso. Não pode. É de 3 a 5 dias.